Oi, pessoal. Eu vou mostrar para vocês como que eu faço essa lembrancinha para a primeira Eucaristia. Em cima eu coloquei o pão, a uva e o cálice com a hóstia, tudo feito em biscuit. A única coisa que não é biscuit aqui foram esse cabinho, mas se você quiser também dá para usar, e o trigo, que é trigo natural mesmo. Primeiro a gente vai fazer cada parte separado e no final a gente vai juntar tudo. Eu espero muito que vocês gostem. Então, para fazer a lembrancinha, a gente vai precisar de massa de biscuit. Eu não tenho massa nenhuma aqui, mas eu guardei esse daqui. Eu uso essa massa aqui que eu gosto muito, mas você pode usar a massa da sua preferência. Então, eu já compro a massa tingida. A gente vai precisar de trigo, que eu também compro no CEAGESP, o trigo assim natural, e depois eu quebro ele para fazer o formato. Arame floral. É um araminho assim encapado, ou assim mais fino, que eu acho mais maleável. Quando eu não tenho, eu uso esse daqui mesmo. O tercinho que a gente vai colocar dentro para pintar o cálice, a gente vai precisar de purpurina e goma laca. O verniz geral a gente vai usar para dar o brilho da uva. E para os pães, a gente vai precisar de anilina e cola branca com água. E a gente vai precisar também desse araminho aqui, para o próprio artesanato. Se acaso eu esqueci alguma coisa, eu vou falar durante o vídeo. A caixinha de acrílico que eu estou usando é na medida de 4x4. A altura varia um pouco, dependendo da onde a gente pede. Essa tem 3,5, se eu não me engano. E para escrever nas hóstias, a gente vai precisar também de uma caneta, pode ser para artesanato ou caneta permanente também dá certo. E vamos lá. A massa para os pães, eu coloquei o branco, o marrom, um pouco de amarelo e fui deixando assim, para que os pãezinhos fiquem parecendo massa de pão sem assar. Então você pode estabelecer o tamanho do seu pãozinho, pesar as porções na balança. Como eu não tenho a balança, eu deixo todos do mesmo tamanho também, com o mesmo peso, mais ou menos. Da seguinte forma, você pode pegar dois palitos de churrasco ou de algodão como esses, amassa bem a massa e eu abro ela com o rolinho, será assim ou pode ser com o cilindro. Geralmente eu uso o cilindro, só estou mostrando para vocês as opções. E daí eu cheguei à conclusão que desse tamanho, com esse cortador aqui, dá o tamanho que eu gostaria que ficasse os pães. Então eu corto todos, abro uma massa grande e corto todos. E vou colocando assim num plastiquinho. Pode ser uma vasilha de plástico com tampa. Faço isso, coloco vários e depois eu só vou enrolando os pães. Amasso bem cada vez que eu pego um. Primeiro a gente faz uma bolinha. Deixa ela bem lisinha. Daí a gente faz um formato parecido com croquete. Dá uma achatadinha assim. Uma arredondadinha assim. E daí a gente vai, dar o formato de pão. Eu coloco numa superfície. E com a palma da mão, com essa partinha mais côncava aqui, a gente dá uma leve achatadinha. Já fica a parte de baixo e o pãozinho. Agora a gente só vai fazer com a esteca. Se você não tiver uma esteca, você pode também fazer com a régua. Só que daí você movimenta ela um pouquinho para que ela fique essa abertura aqui mais suave. Está pronto nossos pãezinhos. E olha a diferença aqui que dá de tamanho entre um pãozinho que a gente fez agora e o outro que eu já fiz ontem. Para o cálice, eu peguei algumas sobras, eu uso qualquer tipo de massa, porque depois a gente vai passar dourado por cima. Vou fazer o mesmo esquema.
Abri a minha massa, vou usar esse outro aqui, que eu já sei o tamanho que ele vai ficar, eu já fiz um para saber. Ele vai ficar desse tamanho, então a gente amassa bem. Faz uma bolinha, deixa bem liso. Agora a gente vai dar uma leve, assim, mais ou menos um croquete tipo que nem o outro do pão. E agora a gente vai separar onde vai ser essa parte de baixo com a parte de cima. Para isso, eu gosto de fazer assim. Se você achar mais fácil usar uma esteca, pode usar. Eu geralmente uso os dedos mesmo. E dou uma separadinha. Ele vai ficar uma parte maior, a outra bem menor. Agora essa parte a gente só vai achatar ela. À medida que você vai achatando, você já vai alisando, porque senão fica a marca dos dedos, das digitais. Aqui, ó. Não fica bem redondinho, mas fica bem fininho. Então você vai dando uma acertadinha nele, para ele ficar o máximo de arredondado possível. Essa parte de baixo eu vou deixar para terminar daqui a pouquinho. Agora a gente vai achatando aqui. Eu cortei bem minha unha para não ficar marcando, que eu não consigo fazer de outra forma, eu faço com a unha. Então a gente vai apertando ele aqui e puxando. Vai girando. Ele já vai ficando no formato, já dá para deixar assim, ou se você quiser deixar mais fundo, é só continuar apertando, fazendo pressão com esse dedo e com esse tipo puxando. Daí você afina o quanto quiser as bordas. Também vai acertando, porque ele não fica retinho. E depois você vai esfregando um pouquinho assim o dedo para tirar todas essas marquinhas. Agora essa parte de baixo aqui, a gente ainda vai fazer um detalhe nele. Você pode fazer detalhes em outros lugares também, se quiser, mas eu só faço aqui embaixo. Então eu vou pegar alguma coisa de ponta, essa estaquinha de ponta, e vou marcar algumas vezes, dando um intervalinho. Depois eu pego a outra esteca de faquinha. Fica tipo um babadinho. E agora a gente vai deixar secar em cima de um papelão dessa forma, virado para baixo. No decorrer da secagem dele, você tem que dar uma olhadinha, porque às vezes acontece de entortar essa parte de cima, então você tem que ficar de olho. Quando ele estiver bem firminho, de um dia para o outro, daí você vai virar ao contrário, porque ele fica úmido aqui dentro. E também antes de pintar, a gente vai esperar que ele seque bem para depois fazer a pintura. Para as uvas, eu vou usar essa massa, já comprei tingida na cor uva. A gente vai tirando pequenas porções da. Vou fazer um pouquinho maior aqui para vocês visualizarem melhor. Eu enrolo assim as bolinhas com o dedo. Geralmente eu já vou colocando em cima de um plástico que fica mais fácil, porque a hora que você faz é melhor não mexer. Deixar secar um pouquinho sem mexer. A gente vai encostando uma bolinha na outra. Coloco três.
Daí eu vou colocar duas intercalando. Não tem problema se sair uma menor. Agora eu vou colocar mais duas, uma aqui no meio e outra de ladinho. Agora eu coloco uma pra parte de baixo, encerrando a parte de baixo, só encostando que ela já vai colar uma na outra, porque a massa tá fresca. Agora aqui na parte de cima eu vou colocar somente três bolinhas, então você vai também intercalar de uma maneira que fique harmoniosa. Eu vou tentar erguer aqui para mostrar, mas geralmente eu faço e deixo secar um pouquinho. Daí eu deixo secando, geralmente em cima de um plástico. E só depois de seca que eu vou colocar as folhinhas. Para fazer a folhinha, eu adaptei. Esse daqui era um cortador de flor, mas você também pode usar uma latinha de alumínio para fazer um molde. Ou você pode fazer três folhinhas e colocar uma do lado da outra, só para dar esse verdinho nelas. Então aqui eu amassei com alicate, já era um molde meio velhinho, e eu deixei no formato que eu queria. Eu só uso essa parte de cima aqui, porque eu só uso essa três folhinhas. Então você abre a massa bem fininha, e eu coloco em cima de um plástico para poder cortar e ela não grudar na superfície, fica mais fácil de tirar de cima do plástico. Então só vou encaixando meu molde aqui. Já pode cortar várias de uma vez. Tira, dá uma ajeitadinha nele, uma achatadinha. Só dou uma marcação aqui, ó, no meio da folha, de cada folha. Aperta de novo aqui. Essa parte também eu gosto de fazer em cima desse outro plástico aqui, dessa tampinha. Eu posiciono a minha folhinha aqui. Pego o cachinho de uva que já tá seco. Passa um pouquinho de cola aqui, se você quiser. Ou aqui. E você vai dar uma leve pressão aqui em cima da folhinha. Fica assim. Daí a gente ainda vai fazer esse rococozinho aqui, como se fosse da uva, né? Para isso, você pode usar massa, fazer uma massa bem fininha, ou você pode usar esses araminhos. Esse daqui é um araminho para artesanato, ele é coberto com, parece uma linha aqui por cima, então ele fica, parece um tecidinho. Então a gente vai pegar uma agulha de crochê, eu uso aqui dessa. Eu preciso de uma parte roliça. Eu uso um cabo da agulha de crochê. Então você já pode só enrolar ele. Já fica no formatinho. Aí você só vai cortar, deixando um pedacinho que é pra gente poder colocar embaixo, colar embaixo. Pra fazer a pintura dourada dos cálices, eu gosto de usar a purpurina com goma laca. Nesse caso aqui é a purpurina da Glitter, mas pode ser qualquer tipo de purpurina que dá certo. Essa cor aqui é Ouro Ducado. Faz tempo que eu tenho, não sei se ainda tem dessa mesma. E a gente vai misturando aos poucos. Eu não gosto de fazer grandes misturas porque eu acho que perde um pouco o brilho. Então eu coloco uma parte da purpurina, ao lado eu coloco a goma laca.
Mas ainda não misturo tudo, eu vou misturando aos poucos. Vou fazer com esse pincel mais largo, mas se for o caso, pode usar mais fino. Vou tentar com esse. Então, eu puxo um pouquinho aqui do lado. Meu pratinho já tá assim sujo que eu uso pra isso. Se tiver muito transparente, você coloca mais purpurina, deixa ele mais grossinho. Seca muito rápido, então dá pra você passar aqui na parte de deixar a parte de baixo segurando e passa o resto. Uns minutinhos você já pega e já passa aqui embaixo, vou deixar um pouquinho. E continua fazendo a mistura. E passando. Ela cobre bem, independente da cor que você colocou de massa embaixo. A primeira que eu pintei já dá pra segurar. E a parte de baixo não precisa, que é a parte que a gente vai colar. Para atingir os pães e dar esse aspecto de assado, eu gosto de usar uma misturinha que eu coloco anilina. Essa aqui é para artesanato, não é comestível, na cor castanho. Se você não achar castanho, você usa marrom e um pouquinho de amarelo, que também fica legal. Ou pode usar tinta, mas eu gosto dessa misturinha. Tô passando para vocês a maneira que eu gosto. E daí eu diluo a anilina, né, com a cola e água. Só que se vocês forem usar assim, vocês vão perceber que ela tem bastante, fica o pozinho dela. Então eu mexo ela, deixo ela descansando, já deixo esse potinho pronto aqui. E quando eu vou usar, eu tiro uma parte dela, tirando só a parte mais líquida, deixando ela decantar embaixo as partículas da cor, os pedacinhos. Daqui essa aqui tá um pouco mais forte e essa aqui eu diluí mais. E você pode passar nos pãezinhos com o dedo ou com o pincel. No caso, eu tô usando um pincel. Para segurar os pãezinhos, você pode fazer assim, colar, colocar um pinguinho de cola num papelão. Deixar secar um pouquinho, daí você consegue fazer a pintura nele. Ou você pode fazer dessa outra forma que eu gosto de fazer. Dá uma espetadinha com alfinete, alguma coisa pontiaguda embaixo. Daí eu seguro assim, eu acho bem mais, bem prático. Molho um pouquinho o pincel. Eu faço assim para tirar o excesso, espalhar bem. Vou passar em todo ele aqui a parte da lateral. E daí eu venho na parte de cima. Sem pegar nessa parte que a gente apertou com a estequinha. Essa parte de cima eu acumulo um pouquinho. Eu gosto dessa anelina porque daí ela fica. Você acumula um pouquinho mais, dá um aspecto que ele assou mais, sem ficar pesado a pintura dele.
Ele fica um pouco clarinho assim, à medida que ele vai secando, ele vai escurecendo um pouquinho mais. Eu vou deixar assim, se precisar eu ainda dou mais um retoque. Geralmente ele já fica legal esse aspecto assim de manchadinho e o brilho que fica. Eu acho que fica bem natural assim, eu gosto assim. Então, para dar o brilho nos cachinhos de uva, eu vou usar o verniz geral, ou você pode substituir por verniz vitral. Eu seguro por essa parte da folhinha, a folhinha a gente não pinta. É só ir passando e deixar secar antes de colocar na caixinha. Para fazer as hóstias, eu uso a massa branca, já peguei a massa branca tingida, que ela tem clareador, e abri ela deixando bem fininha. E daí eu já tenho tecido aqui que eu já usei outras vezes, eu até deixo marcado aqui que é a da hóstia. Então, com um cortador redondo, de acordo com o tamanho que você vai fazer o cálice, a lembrancinha, você também faz a hóstia. Então a gente vai cortando, não tem segredo, né? Em cima do plastiquinho que fica mais fácil de tirar. Ele sai com algumas rebarbinhas. Então a gente vai dar uma ajeitadinha nele. Faz um carinhozinho nela assim para ela ficar bonitinha. E deixando ela bem retinha, sem ficar torta. E coloca em cima do papelão. Vou colocando várias, né, para secar. Só que durante esse processo de secagem dela, ela começa a dar uma viradinha para cima as pontas. Então eu vou fazendo várias e de vez em quando eu venho e viro. E vai fazendo isso até que elas fiquem bem sequinhas. Elas diminuem também de tamanho. Diminui bastante o tamanho delas. E aí, o importante é que ela fique bem retinha. Então, depois que elas secaram já, eu acho que ficou uns 2 dias, já dá para escrever. Daí eu uso essas canetas aqui, com marcador permanente ou caneta para artesanato, a ponta fina, para escrever o JHS. Então, em todas elas eu escrevo. Algumas ficam meio tortinhas, outras não. Mas para hóstias é só isso que tem que fazer. Vou fazer uma aqui. Na hóstia eu não passo nada. Depois que eu faço todo esse processo é que eu vou montar as lembrancinhas. Eu tive que dar uma aceleradinha aqui. Então eu vou mostrar bem rapidinho para vocês como eu tô fazendo, montando elas. O trigo, eu uso trigo mesmo, natural. Eu só vou quebrando os pedacinhos, ele quebra com facilidade. Eu vou quebrando vários pedacinhos. Depois eu corto um pouquinho essa parte que fica desses fios longos. Deixo assim, ó. Então, já coloquei os terços nas caixinhas, já fiz alguma parte. Eu peguei esse arame de artesanato e eu fiz uns rolinhos. Peguei, fui enrolando com a caneta, fiz tipo um espiral. Enrolei várias vezes. Cortei os pedacinhos. Pode enrolar na caneta ou no palito. Eu tô usando um palito para enrolar. Daí, sem tirar do palito, eu coloco aqui. Já fiz vários. Daí, eu coloquei dentro da caixinha.
Eu já coloquei na caixinha o tercinho, mas pode colocar depois, não tem problema. E eu vou colocar um pinguinho de cola aqui e aqui e encostar a hóstia. Bem pouquinha cola. Você também pode fazer com cola branca, só que a cola branca ela vai demorar a secar, não vai parar no lugar. Ou cola de silicone. Também dá certo. Eu venho aqui no cantinho, meio de lado. Cálice aqui, a uva, vou colocar cola o suficiente aqui embaixo para que cole lá e também aqui. Encaixei o araminho, agora só dá uma leve pressão e posiciona o arame. Coloco o pão aqui. E o trigo. Então é isso, pessoal. Espero muito que vocês gostem e até a próxima!